this night in the middle of the storm. The road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world. Laughter traveled well across those hardwood floors. God knows we didn't have much, but in a way, you know we had it all. She grew up fast, in a breath or two she was on her way. Segundo dia de escravidão. Escravidão. Segundo dia de trabalho na sua casa, que vai ficar linda. É. E aí, tá animado? Tô. Que bom. Demais. Fazendo um pãozinho aqui, ó, gente. Aí eu vou fazer agora aqui uma vitamina de morango com banana pra nós tomarmos, que tá pela manhã aqui. Hoje é sábado. E bora lá. Oi, gente. Bom dia, tudo bem? Aqui é pela manhã, sábado. Oba! Começando mais um vídeo pro canal, vocês viram que eu já arrumei aí a casa, aspirei, né? Daí fiz uma pausa agora aqui pra fazer uma vitamina de banana com morango pra gente tomar aqui. E daqui a pouco, né, arrumar essa cozinha, fazer almoço, mostrar aqui um pouquinho da obra. Então convido você a já ficar nesse vídeo, se inscrever se não for inscrito, deixar um like e bora pro vídeo. Meninas, eu comprei esse morango congelado lá no Atacadão. É ótimo. Porque se quer fazer geleia, quer fazer vitamina, suco, já adianta bastante. Ó, e vem 1 quilo de morango.
Porque a gente compra aquela bandejinha, é pouquinho, né? E esse aqui acho que é R$ 16, então compensa demais, que a bandejinha praticamente é 14, R$ 15, ó. Vem bastante morango, muito bom. Bem geladinho. Eu não posso muito com leite, né? Mas me deu vontade de tomar vitamina de morango com banana. Devo tomar. Não posso, mas, né? Fazer o quê, gente? Não dá para tirar tudo da vida, né? Geladinho. Muito bom. Aí o Edivan e o Nicos foram ali no material de construção e eu tô aqui preparando o almoço. Na verdade tem arroz, eu vou temperar um feijão, fazer uma salada, porque eu quero trabalhar um pouquinho hoje. Tô gravando vídeo pra vocês, né, também. Mas a gente vai fazer aqui, ó, uma costelinha temperada passarinho aqui na airfryer pra ser mais prático, mais rápido. Deixa eu mostrar aqui. Ó, gente, essa costelinha suína temperada passarinho. Daí eu vou fazer ela na airfryer. Na panela eu não gosto muito, na panela fica com muita gordura, mas na airfryer fica bem sequinha. Daí eu vou fazer aqui, ó, aqui explica direitinho, né, quanto tempo e tudo, ó. E aí eu vou tá fazendo aqui, ó, na airfryer fala, né, 10 minutinhos, deixar ela aquecer, né, e depois a gente deixa até dourar. Então vamos colocar aqui e fazer. Night in the middle of the storm, the road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world, her laughter traveled well across those hardwood floors. God knows we didn't have. Gave up.
came home on a Friday night in the middle of a game. He left her for the bottle once again. Don't cry, honey, it'll all work out. It's a big old world out there. You'll be on your feet, but you're always welcome here. So just keep going, find your way in this world. If you need us, we'll be there. Keep on searching for your pot of gold. If you need us, we'll be there. Keep on going, find your way in this world. If you need us, we'll be there. Keep on searching for your pot of gold. If you need us, we'll be there. Trabalhando com o papai. Olha ele. Bom dia. Bom dia. Tá trabalhando? Trabalhando. Cadê o pai? Tá lá em cima. Aí você passa o tijolo pra ele. Ui. Eu boto aqui em cima. Ah, quando ele precisar de tijolo, ele pega. Ó, o almoço tá pronto, pessoal. Se vocês quiserem almoçar, viu? Vou nada. Vou é trabalhar, gente. Nicolas tá todo animado aqui trabalhando com o Edivan, né? É bom, né? Vai ser bom demais. Só que as aulas dele já começam segunda-feira. Aí ele vai... Hoje é sábado, né? Aí quando ele for trabalhar com o pai dele é pelas manhãs, quando ele não tiver compromisso, né? E final de semana. Mas já é bom, já ensina, né, gente? Tem que ensinar pros filhos, né? Tô aqui finalizando o almoço, eu vim pegar a cebolinha. To the moon and back, we had a love like that. Why do I feel like that's slowly fading? We used to be friends, that was way back when. You and I, we were a slow burn, baby. Oh, we were young, so damn naive. Looked at the world through rose-colored glasses. You had your goals. Meninas, almocei rapidão. Agora eu tô indo ali no salão depilar, que eu gosto de fazer, né, na cera. E aí eu tô indo lá rapidinho pra voltar e continuar gravando aqui pra vocês. O tempo aqui tá fechado, sabe? Tempinho assim, ó, nuvens carregadas. Não entendo esse tempo, mas não choveu aqui não, gente. Nem tem previsão de chuva aqui também não. O tempo ultimamente tá meio doido, né? Ligar aqui o carro, abrir o carro e bora lá.
Pronto, cheguei. O GPS aqui, o suporte ficou baixo. Aqui, gente, no interior, as coisas costumam ser nas casas, sabe? Abre-se uma salinha na frente e tal, e faz tudo na casa. Aí eu vou aqui fazer a depilação e já volto com vocês. Acabei de chegar em casa, 1h40 da tarde. Olha a situação desse menino, gente. Olha aí. Tá trabalhando, hein? Hoje você tá colocando cimento, é? Ou é tijolo? Os dois. Os dois? Tá trabalhando bastante. Vamos lá ver a obra? Boa. Como é que tá lá? Tá bom. Eita, menino que cresceu, ó. 12 anos. Gente, a minha área de serviço, aqui é a entrada, né? Da garagem, ó, pro corredor. Essa janela aqui é a janela da cozinha. Essa parte vai ficar aberta para ventilar a casa, mas aqui é uma parte fechada. Porque aqui é muita poeira, muito vento, então nós vamos fazer a área de serviço fechada, né, filho? Aham, ele vai botar o muro. É, olha lá, tá subindo o telhado. Ó. Baixo aqui, muro. Baixo, vem? Vem? É pra eu passar? É. Mas acho que não dá, filho. Abaixo aqui. Não. Gente, mamãe tá aqui. Aí, aqui é bem alto, gente, ó. Meu pai tá aqui, fala um oi pra galera. E aí, ó, a gente tava fazendo esse muro, né? É o telhado da área de serviço, né? Aham, que vai ser o telhado. Aí deixa eu subir aqui, gente. Ó. Tira a foto aí de vocês dois, que eu vou marcar. Tá. Ó, gente. Aí aqui, ó. Ó. Aí aqui é bem alto, gente. Olha. A minha mãe ali. Oi, mãe. Ó, meu pai tá sentando tijolo aqui, ó. Ó. Tá botando tijolo, né? E é isso, gente. Nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind. Wish I could see them just for a moment, 'cause I don't know anybody here. It's awfully lonely. I smile, lavar a louça, terminei de limpar aqui a pia. Agora eu vou fazer um bolinho de chocolate ali para os meninos, assar um pão de queijo e eu ainda falta limpar a casa e também dar uma limpadinha no banheiro, né? Então enquanto eu faço o bolo e deixo assando ali para o lanchinho da tarde, eu venho passando um pano na casa, né? Limpo o banheiro, passo um paninho na casa e finalizo aqui. E eu já tô cansadinha. E hoje nós temos reunião da congregação, então tem que agilizar. Vou fazer um bolinho de chocolate simples mesmo aqui, bem rapidinho. Vou bater até na mão mesmo. Ou vou bater no liquidificador? Ah, acho que vou bater no liquidificador mesmo. Vamos ver. E aí, os meninos estão aqui na obra. Tô mexendo aqui na área de serviço, né? Por isso que tá esse barulho. Por isso que não pega o resto da mão.
técnicos tá aqui ajudando o pai dele, né, filho? Uhum. Levantando os tijolos pra ele, né? Tijolo não. É massa? Madeira. Madeira. E tijolo e massa. Entendi. Aí, gente, ó, já vai ficar no ponto de colocar o ferro e cobrir, né, com o telhado. Eu vou dar a volta ali pra vocês verem. Gente, ó, mês de agosto é uma ventania, né? Ó, aqui essa semana, gente, eu quero juntar tudo, varrer aqui essa frente, ó. Ficou grande, né, a frente. Aí eu quero varrer aqui. Mas hoje não dá tempo. E aqui é o corredor que vai lá. Outro corredor aqui da casa, ó. Que vai lá pro fundo. Aí eu vou adiantar aterrando. Ó, aqui é a janelinha do banheiro, ó. Ó, tudo aberto aqui, gente, pra ventilar. Tá aparecendo uma nuvem ali. Será que vai chover? Ó, aí já aterrou aqui, ó. Já nivelou aqui. Aí aqui é o quarto do Nicolas. Aí ontem fez essa viga aqui, ó. Né? E lá é a área coberta, tá? Muita gente fala, ah, Gi, por que você fez essa área assim? É porque, gente, aqui é muita poeira. Olha, terra vermelha, muita poeira essa cidade aqui que a gente mora. Tudo, você põe roupa pra secar, fica amarela a roupa de tanto pó. Então a gente quer assim, ó, colocar uma área coberta que fecha. Na época de muito vento, muita poeira, a gente coloca a roupa pra secar lá dentro, sabe? Mas vai ficar muito bom. Aí ali vai cobrir o telhado e aqui é a porta, ó. Mas aqui, ó, na janela do quarto de visita fica assim, aberto. Fica aberto aqui, ó, pra ventilar. Aí vai ficar coberto só nessa parte do fundo aqui da cozinha, ó. Aí vai ter uma porta aqui, né, de vidro pra ventilar lá dentro da cozinha, que ali tem a porta também. E aí, ó, tá ficando assim. Né, filho? Olha aí, ó. Como é que tá ficando? E pra lá vai pra garagem, que tem uma porta também. Aqui não vai ter como colocar janela, vai ter duas portas, uma aqui e uma lá. Porque aqui é o limite do muro, não tem como colocar janela lá e nem janela aqui. E eu não queria perder o acesso pra cá e nem o acesso pra lá. Quando ficar pronto, vocês vão entender melhor, né, Nicolas? É. A gente tá gostando bastante, gente. Oi, Lavidas! Tudo bem? Aqui é domingo, dia seguinte. Eu gravei esse vídeo ontem e esse vídeo ficou enorme. Então, ele vai ser parte 1, parte 2. Então, na parte 2 vai ter aí a receita do bolo, né? Eu terminando de limpar a casa, as outras coisinhas. Então, não perca, tá? Nosso lanche da tarde. Terminou esse vídeo aqui, já corre lá pro vídeo parte 2, tá bom, gente? Eu vou tentar, pessoal, fazer vídeos de 20, 25 minutos para ver se dá uma melhorada na entrega do canal, tá? Nós vamos fazer esse teste e eu conto com vocês. Como eu tenho pouco tempo para gravar, então quando eu gravar um vídeo grande, eu vou dividir ele em parte 1, parte 2, tá bom, gente? É um teste, é por um tempo, vamos ver o que que acontece. Para ver se o YouTube entrega mais nosso vídeo, né, nosso canal para mais pessoas, tá bom? Conto com vocês, deixe um like, fica todo mundo com Deus, um beijo no coração e até a parte 2. Tchau!